Qual é o seu nome? Rosa Maluf Milan. E você sabe por que a gente está aqui hoje? Para tirar uma fotografia. Sobre? A gente vai fazer um filme sobre uma das suas receitas. Sobre uma das minhas receitas. Hoje eu cozinho muito bem. Ensinei a Rainha Beatriz, que é minha cozinheira, que não sabia nada e hoje sabe tudo. Na Faldiva vai a folha, propriamente dita, as mais novas, melhor. O que que vai no recheio? Vai carne, arroz, sal e pimenta, só isso. Quais são as quantidades? Quantidade de carne, 1/2 quilo, de arroz, 1 xícara. O que é isso exatamente? Para amolecer as folhas, senão a gente não consegue enrolar. Ah. Esse prato é um prato típico, vó? Típico é charuto. Na sua casa tinha isso? Em Sírio chama-se mersh. Como mersh chama? Em árabe, mersh. Bom dia. Tudo bem? Tudo. Beatriz, você é de onde? Da Bahia. De onde na Bahia? Nordestina. Faz quanto tempo que você veio para São Paulo? 21 anos. E você veio para São Paulo por quê? Porque eu quis. Foi um destino meu. Olha, uma vez para cima, direito embaixo. Bonitinho, ó. Lindo. E ela me ensinava com amor. Às vezes ela ficava brava, né? Mas... Ficava brava, mas eu deixava passar. São momentos da vida, né? Você gosta de cozinhar, Beatriz? Adoro. O professor hoje não vai trabalhar, não, meu. Vó, você sempre gostou de cozinhar? Sempre, mas eu não cozinhava quando era moça. Tinha cozinheira da Rani que ninguém entrava na cozinha. Ela não deixava você entrar? Ela era brava. Conta uma história da Rani brava. É, brava, ela segurava na mão da gente e eu tinha o hábito de pegar o dedinho dela e entortar. Por que você fazia isso? Porque eu não gostava dela, era estúpida comigo e com minha irmã. Ela só gostava dos meninos. E por que só gostava dos meninos? Porque homem é homem. Gostava dos homens. E você, vó? Você gosta mais dos homens? Também. Mas você só teve filha? Porque Deus não quis. Tive o primeiro e perdi. E Beatriz, o que você acha desse negócio de não gostar de mulher, hein? É um jeito. Tem que gostar de todo mundo. Mulher, homem, tudo. É um jeito árabe, vó? É um hábito árabe. Vai manteiga também? Vai manteiga, pra cozinhar. E por que você colocou um prato? Para ele segurar. Com uns 10, 15 minutos, tira pra lá. Você tá em casa. Almoços que você fez a minha vida inteira, o que você acha que isso aí representa pra mim?
representa a sua infância, quando vivia com seus pais. Sua mãe não fazia muito, porque sua mãe era brasileira. Não tinha quase nada de árabe, mas eu era filha de árabes, propriamente libaneses, e aprendi com minha avó. Eu sentava na cozinha, num banquinho, e via minha avó fazer. Minha avó Azize, que era uma doçura de avó, eu adorava ela. Leva. Não, você não consegue? Não, leva você. Então, me acompanha.